Minha vida pertence ao judiciário. Eu tenho 40 anos de Tribunal de Justiça e mais 10 que eu trabalhei com um grande juiz de menores, foi Aldo de Assis Dias. Então são 50 anos. Eu acho o Tribunal de Justiça, atualmente e historicamente, a grande defesa, a trincheira defendendo os direitos do paulistano, do paulista, lutando pela democracia, a que sempre foi um baluarte das grandes causas. E aqui o Tribunal teve grandes poetas, a começar do Vicente Carvalho, né? O Manuel Carlos, Figueiredo Ferraz, desde as arcadas do Lago de São Francisco, a poesia e o direito.